Fogueira de Santo Antônio, devoção popular, mesmo diante da chuva. Na festa de Santo Antônio, na novena, o povo vem com muita fé e devoção para rezar ao padroeiro Santo Antônio. Já cometeu adultério com ela no seu coração. Então, o principal que a gente deve, com amor, tudo fica mais fácil. Se a gente não amar, aí fica muito mais difícil. E amar, que Deus quer que a gente ame, não é as pessoas que a gente quer bem, não é as pessoas que fiquem próximas da gente. A gente tem que amar, tem que rezar pelos nossos inimigos, pelas pessoas que não gostam da gente. Então, vamos pedir a Deus que Deus renove a nossa vida nessa festa